nova camisola e outras vamos aqui na Oca. Isso, o que a gente vai fazer aqui, brother? No Parque de Neve. Aqui no Parque de Ibirapuera. Gente, já cheguei aqui e agora a gente vai escolher tênis. Agora, devidamente equipados, vamos entrar. Cheguei aqui na neve. Gente, é neve de verdade, olha só. Gente, essa foi a primeira vez que eu vi a neve. E esse é um ótimo passeio para ir em família. Eu brinquei muito. Uma experiência única e imersiva. São menos 15 graus. Se você quer um passeio diferente E muito divertido, aproveite as férias da criançada para conhecer o Bosque de Neve.